Sentados sobre Rodas! Poxa, quinta-feira chegou! E chegou para trazer o que há de melhor em termos de automobilismo e de ciclismo! Olha só a indumentária! Ronald Amaral agora traz de novo! Hein, professor Jerônimo Lins? Bebê, eu tive foi um susto quando ele chegou aqui, vim com essa roupa. Pensava que ele ia mergulhar, né? Nem... Saúde, prego! E aí, pessoal, sejam bem-vindos a mais um programa Irmanados. Nosso amigo Ronald aqui, sempre nas suas aberturas, passando a nossa mensagem de fé para o nosso espírito ciclista e automobilista no programa de hoje, não é? Importante demais. Eu cheguei para trabalhar essa semana. Encontrei uma querida amiga com um semblante decaído. Olhei em seus olhos e vi que há pouco tempo algumas lágrimas haviam descido dos seus olhos. E eu parei a atividade e disse: eu quero conversar com você. Eu quero saber o porquê disso. E num primeiro momento ela tentou resistir, mas quando ela viu que eu não iria sair dali sem tentar passar para ela alguma coisa positiva que pudesse mudar aquele semblante, ela começou a se abrir comigo e começou a falar das dificuldades que estava enfrentando. Quanta gente solitária, quanta gente triste, quantas pessoas magoadas, quantas pessoas temerosas quanto ao futuro, quantas pessoas com tantas dores emocionais, quantas pessoas que muitas vezes, de forma espontânea ou de maneira recessiva, estão expondo que nada vai bem na vida delas. Durante alguns minutos eu pude ouvi-la, e em alguns minutos eu também pude falar que na pessoa de Jesus Cristo existe esperança, que na pessoa de Jesus Cristo existe força, que na pessoa de Jesus Cristo existe possibilidade de grandes vitórias, que na pessoa de Jesus Cristo existe vitória assegurada. O apóstolo Paulo nos diz que nós somos mais do que vencedores por aquele que nos amou. Cada pedal que eu já fiz, e quando eu chegava no meu destino, ou cada viagem de moto que eu faço aonde eu chego, no meu destino, eu me sinto um vencedor. Eu me sinto gratificado pelo meu esforço, pelo esforço da moto, pelo esforço da minha bike. Mas eu quero dizer para você que chegar um dia na presença de Deus, salvo para uma eternidade, vai ser a maior comemoração já vista em todo o universo, em todos os tempos. Entra nessa corrida, entra nessa viagem, buscando Jesus, buscando o conhecimento da sua palavra, e sabendo que pandemia vai, pandemia vem, mas aqueles que estão em Cristo Jesus permanecerão para sempre. Amém, meu amigo Ronald. Hoje nós temos aqui o prazer de estarmos convidando aí o pessoal do pedal, o pessoal do ciclismo. Aqui já se encontra nos nossos estudos, nosso amigo Bebel dos Brothers. Bebel, tudo jóia, meu querido? Satisfação. Também vamos ter hoje o pedal dos amigos com a nossa amiga Célia. Célia, seja muito bem-vindo. Pedal do Campestre for Bike, Cristiane, seja bem-vinda também. E não esquece, daqui a pouco, o automobilismo. Vamos acompanhar o pessoal do 4x4, Campina 4x4 e PB Trilha, hein? Galera aí que, cara, faz automobilismo diferente. É matéria pra caramba! Pessoal, muito boa noite a todos, sejam muito bem-vindos ao programa Irmanados. Pedal dos Amigos, minha amiga Célia. Tudo tranquilo, minha querida? Seja bem-vinda. Como é que funciona aí o Pedal dos Amigos? Olha, a gente começamos agora em 2020. Eu entrei no pedal agora em 2020.
sempre tive vontade de entrar há muito tempo, mas sempre ia adiando essa vontade de querer pedalar. Mas de repente eu me vi numa pandemia, né? E disse, eu vou fazer alguma coisa que... superasse, né? Para superar. Então, procurei ir atrás de pessoas que pudessem me ajudar a comprar uma bike. Porque eu não sabia de nada. Até então, eu ainda sou iniciante, né? Porque é muito recente. É muito recente. Então, quando eu entrei, inclusive, fui na loja dela, de Cristiane. Comprei, ela estava até lembrando isso aqui. Que eu comprei a minha primeira roupa de bike, foi lá na loja dela, a gente se conheceu lá. E ela me passou o telefone de Célia Lira, para eu poder entrar no grupo do Pedala Girls, para eu poder pedalar. E, inclusive, foi o meu primeiro pedal, foi no Pedala Girls. Foi no dia 25 de junho de 2020. Ah, então, como a minha família é muito grande e é muito unida, então a família começou a entrar, eu fiz um grupozinho, foi tudo tão rápido assim, mas tudo tão... Não foi para formar grupo e fazer um pedal, mas de repente foi feito isso tão... que a família começou a entrar. Irmãos, filhos, primos, agregados, cunhados, genros. E então ficou uma coisa muito bonita. E o grupo do Pedal dos Amigos, a gente colocou esse nome, eu coloquei esse nome, porque como a gente é muito unido e o pedal da gente não é pedal para competição, porque o pedal da gente é para lazer, é para a gente estar mais próximo, mais juntos. Porque o que é que a gente faz da vida da gente? É só trabalho, volta para casa e só. E fica por isso mesmo. E muitas vezes a nossa família vai ficando assim. A gente só se vê em uma festa aqui, uma comemoração lá. Então. E no pedal não. No pedal fez a gente se unir mais ainda. Fez a gente estar lá. Vamos tomar um café lá na Tapioca do Jário. Está lá a família toda, os amigos, os agregados, todos. Então, para a gente, isso é muito prazeroso. E ainda cuida da saúde. Ah, então, o grupo da gente é um grupo que a gente vai para trilhas, que a gente gosta mais de trilhas do que BR. Porque é mais seguro, porque a gente vê paisagem, porque a gente tira fotos, porque a gente brinca. Porque a gente faz muitos filmes, durante a nossa pedalada. Eu tenho aqui muitos filmes para mostrar para vocês, do nosso grupo. Então, é uma coisa assim, muito boa, muito gratificante, muito... Para a gente, o pedal, para mim, hoje, é tudo para a minha vida, hoje. Quantos membros tem no teu grupo, Célia? Não, para falar a verdade, eu tenho umas 80 pessoas lá no grupo. Mas não chega a, quando a gente faz um pedal, aí esse pessoal todo. Porque sempre a gente está fazendo pedal, a gente tem nosso pedal mais, assim, certo, os sábados de manhã. Porque o pessoal que trabalha durante a semana tem mais tempo um sábado pela manhã. Pedalar e a gente poder fazer o pedal tranquilo, sem ter aquela pressa de voltar. Porque a gente não tem, a gente tem a hora de sair, mas a gente não tem a hora de voltar. A gente está lá no pedal... para se divertir, para curtir, para estar junto. Tá entendendo? Então, nosso pedal é mais pela mais no sábado de manhã, mas a gente faz os outros dias assim, aleatório. De repente, a gente vamos fazer um pedal hoje, entendeu? Mas geralmente, quase todos os dias, se faz pedal. E qual a faixa etária da galera que tem acompanhado o teu pedal? É entre 20 a 60.
20 a 60 anos. Então você vê aí como a coisa está bem dividida. Bem dividida. É bem dividida. E vocês já tiveram assim, algum caso assim, de alguém que foi recuperado em termos de qualidade de vida através do ciclismo? Alguém que tenha controlado aí o diabetes, a pressão arterial, não é? Algum caso assim, específico de alguém que já foi abençoado, né, resgatando a sua saúde através da prática do ciclismo? A gente sabe que a esporte, né, é educação física, exercícios, tudo vai trazer o quê? Vai trazer melhorias para a nossa saúde, né? Então, a gente já sente, eu particularmente que tenho uma certa idade, né? Eu já me sinto bem melhor em tudo. Assim, a gente sabe que nosso cardio melhora muito. O nosso pulmão melhora muito. A gente pedalando, a gente fazendo aquele exercício. A gente sabe que a gente tem que sempre estar treinando para fortalecer. Entendeu? Então, como eu sou muito recente, né, que eu comecei o pedal, esse meu grupo foi, eu acredito que de setembro para cá. Então, ainda não tenho ainda esses dados para te dizer assim. Mas eu sei, e a gente nota o pessoal com um sorriso assim. Largo. A sua disposição para atividades, nota... outros trabalhos, estudo, as endorfinas fazem um trabalho fantástico. A gente fantástico, nota o pessoal, né? muito feliz. E eu fico muito feliz em fazer o pessoal feliz. Eu fico muito gratificante. Muito bacana, Célia. Bacana muito demais. Muito bacana. E eu digo isso com o testemunho pessoal, né? O tempo que eu estive no ciclismo foi um tempo inesquecível, tanto é que tô voltando à pista, Bebel. Tô voltando à pista, porque qualidade de vida a gente encontra no pedal, amizade a gente encontra no pedal, coisa bonita a gente vê no pedal. Enfim, cada um tem a sua experiência, não é? Então vamos passar agora aí. Conclua. E a amizade que a gente faz dentro do pedal. É muito top. O tanto de pessoas que a gente conhece, que a gente... isso vale muito pra gente. Então é muito importante o pedal também, a gente fazer amizades. Por isso que eu coloquei pedal dos amigos. Vai no nome, né, Célia? Vai no nome. Entendeu? Realmente você foi ao ponto, né? Uhum. A amizade faz a diferença. Uhum. Cristiane, seja muito bem-vinda ao programa Irmanados. Obrigada. Eu, todas as vezes que escuto depoimentos do pessoal do ciclismo, eu fico emocionado porque é um esporte que, além de estar cativando cada vez mais as pessoas, a gente observa a superação, não é? Você subir numa bicicleta, conseguir passar os seus limites, conseguir tirar pessoas de situações pessoais e transmitir aquela paz interior. Cristiane, como é que funciona, na verdade, o pedal do Campestre e os Four Bikes? Com essa mesma filosofia? Na verdade, o pedal Amigos do Campestre, ele já tem uns 12 anos. Existe porque o clube já tem um legado de esportes, né? E o ciclismo não ia ficar de fora. A partir do pedal Amigos do Campestre, houve uma necessidade de um pedal no meio da semana, porque o pedal do clube é no sábado pela manhã. Normalmente os pedais são sábado e domingo, né? E aí havia uma necessidade porque, apesar de não ser feito só por sócios, nós temos também os amigos que participam, não é um grupo restrito aos sócios. Temos convidados e, além dos convidados, tem os que já participam e que não são sócios. Então é um pedal que pode participar qualquer pessoa, tanto do Amigos do Campestre quanto o Four Bikes. Então, diante dessa necessidade que a gente tinha de não ter só mais um pedal só na semana, quatro pessoas do clube que participam do Amigos do Campestre, elas resolveram criar esse da semana. Então somos quatro, né? No caso sou eu, Ana Giovana, Rossandro e Elmo. E decidimos assim, da noite para o dia, criamos, vamos hoje, não, vamos amanhã. E aí começou, que foi em fevereiro de 2020. O Amigos do Campestre já tem mais tempo. O Four Bikers, ele não tem tanto tempo. E o Four Bikers, ele não tem uma ligação total com o clube.
O Amigos do Campestre é um pedal acobertado pelo clube, entendeu? Já o For Bikers tem muitos sócios, mas ele não está diretamente ligado ao clube, é a instituição. É um Amigos do Campestre já está, mas o For Bikers não. E me diga só uma coisa, a gente vê aí a chancela de um clube que é um clube referência em, sim, Campina Grande. Isso, sim, é muito importante. Isso. Inclusive a gente vê assim que a equipe, né, é montada por dois grandes, dois dos melhores educadores físicos de Campina Grande, tanto o Elmo como o nosso querido Helder. Duas pessoas fantásticas. Sim, demais. E isso te dá um apoio, né? Isso te dá um apoio grande, porque você tem toda aquela estrutura física, né? Academia, sim. Piscina. Então, é. O sócio, ele se sente integrado agora, sim, a uma ação que vai além, né, das, isso, paredes do clube. Isso, e aí o sócio que já pedala, ele já entra, né? Alguns que querem começar também participam. Já é um pedal que já tem um tempo, então acaba que até um nível iniciante fica meio complicado. Mas até assim, Helder e Elmo, aí eles também dão esse suporte aí para quem está querendo iniciar no esporte. E qual a faixa etária? Olha, nós temos um ciclista, o melhor ciclista do clube. Ele se chama Arthur, ele tem 13 anos. Todo Arthur é especial, viu? O meu é. Olha, o bom dele é impressionante, idade, ele. Né? Qual a idade dele? É 13 anos. 13? É um menino. Por causa disso, rapaz. É perto. Depois dos 7 eu não falo mais nada. Olha, a gente está quase proibindo ele de participar, porque não está dando para acompanhar. E assim, o limite nem sei te dizer, sabe? Eu sei quem é o mais novo, mas quem está mais de idade eu não estou sabendo, não. E me diga só uma coisa. Existe assim alguma contribuição financeira que os adeptos fazem? Como é que vocês se organizam? Não, não tem contribuição financeira nenhuma. É um pedal que cada um, claro, vai se responsabilizar por si, né? Pelos seus equipamentos, por câmara de ar, essas coisas, que é um dos itens que dá mais trabalho no ciclismo. É a bendita câmara de ar. É a bendita câmara de ar. Mas a gente não tem. Eu realmente desconheço até pedal que cobre alguma coisa de ciclista. A gente só exige mesmo. Exige não, né? Solicita essa responsabilidade, mas aí é por cada um. Não, não tem taxa nenhuma. É só chegar e pedalar. E a questão assim das bikes. Existe uma imposição dentro do seu grupo de somente bike e aquela bikezinha daquele camarada que não tem um poder aquisitivo tão grande? Como é democraticamente resolvido isso? Olha, não tem, eu nem sei se tem pedal que cobre isso. A questão é, quando você realmente tem uma bicicleta, isso aí é uma realidade. Quando você tem uma bicicleta mais simples, não é que você esteja impedido de pedalar. Mas dependendo de um percurso que vá ser feito, aquela sua bicicleta não pode ser adequada. Então você mesmo pode ter problema. Então não chega a ser uma exigência, óbvio. Mas existe isso. Existem trilhas que tem bicicletas que não aguentam as trilhas. Uma corrente não vai aguentar, uma suspensão não vai aguentar. Então isso é uma realidade. Isso aí não é fantasioso, nem chega a ser preconceito. É uma questão de realidade. Mas ninguém, até hoje, eu desconheço o pedal que tenha dito: você não vai porque sua bicicleta não tem condições. Não conheço. Coisa muito bacana, coisa muito bonita, e que na prática tem exercido esse fascínio cada vez maior. Então, galera, esse é somente um pequenininho cardápio daquilo que você vai ver durante todos os programas Irmanados Sobre Rodas, falando sobre ciclismo, tá? Então, nosso sincero agradecimento a vocês. A casa está aberta. O Irmanado Sobre Rodas agora é a casa do ciclismo. E nós vamos oferecer para vocês vez e voto para falarem aquilo que possa promover o pedal em nossa cidade. Eu vou aproveitar, se você permitir, já que você disse que está voltando a pedalar, convidar você para participar ou de noite com o For Bikers, ou no sábado pela manhã com Amigos do Campestre. Por enquanto está suspenso por causa da pandemia, mas quando voltar o convite está feito. E eu, como sócio do Campestre, né,
Agora, como se diz, eu recebi o convite lá do Tartarugos, né? Vamos lá então. Mas pedal não faz mal a ninguém, quanto mais melhor. Valeu, galera. Vamos lá para o intervalo. E daqui a pouco tem automobilismo aqui. Top! Usar máscara, higienizar as mãos, manter distanciamento. Usar máscara, higienizar as mãos, manter distanciamento. Não custa repetir. Máscara, mãos, distanciamento. Essas são as três medidas básicas para evitar o coronavírus. Não existem outras. Não é tão difícil assim. Difícil é ficar entubado por dias nessa posição. Difícil é ficar com sequelas pulmonares graves. Difícil é perder quem você ama sem nem poder se despedir. A pandemia não acabou. O contágio disparou de novo. Os profissionais de saúde estão sobrecarregados. Seja consciente. Por você, pelos seus familiares, pelos seus amigos e colegas. O vírus não tem cérebro nem coração. Você tem. A Serrana, ela vem do meu avô, é família. A gente herdou essa parte do meu avô Manuel Pereira, que desbravou aí no começo. Lá no começo, eu ficava só assistindo eles trabalhando, meu pai, meu avô, e eu ficava nos bastidores ali. Eu me orgulho muito de fazer parte dessa história, uma empresa familiar. E eu sempre quis ter uma oportunidade de trabalhar no trabalho da família em si, né? Meu pai me deu uma oportunidade de trabalhar com ele e assim até mesmo para eu ganhar meu próprio dinheiro. Onde eu comecei lá de baixo para saber cada passo que a goma tinha, cada processo que ela passava. E depois que eu tomei a frente, que eu comecei a administrar essa parte, a Serrana, André foi o primeiro a chegar. André, ele começou a se envolver comigo também, a viajar. Foi onde eu mandei ele descarregar carro, foi onde eu mandei ele pegar saco de goma, que até era estranho para ele, que ele queria talvez um cargo até melhor. Mas eu coloquei isso já para ele entender cada departamento. E eu fico feliz que minhas filhas também estão envolvidas. Ana Carolina já está trabalhando na unidade da Paraíba. Maria Eduarda também já está envolvida também. E minha esposa Daniela é quem fica na parte financeira. Então, assim, você vê que é uma parte bem familiar. E hoje em dia, eu sou responsável pelo marketing da Serrana, sou o diretor de marketing e trabalho juntamente com ele para o crescimento da empresa. Eu vejo em André o novo sucessor, ele que está levando, que desde novinho também que começou a viajar comigo, como eu disse, pegando em saco de goma, deixei essa parte bem difícil para que ele pudesse aprender cada parte. E aí agora eu vejo que a geração futura aí, ele, Maria Eduarda, Carol, é quem vai tomar de conta disso aí. E eu fico feliz porque eles estão envolvidos nisso, estão tomando de conta do que realmente vai ficar para eles. Depois do intervalo,
Notícias tremendas sobre o automobilismo. Entrevista, só coisa top para você que tem acompanhado o Emanados Sobre Rodas. Pessoal, muito boa noite. Voltamos aqui a nossa segunda parte do programa Emanados Sobre Rodas. Agora com exclusividade dessa modalidade automobilística chamada 4x4. Alguém já ouviu falar em 4x4? Alguém já ouviu falar em trilhas com carro? Tá aqui, ó, duas equipes referências em Campina Grande: Campina 4x4 e PB Trilha. Esse pessoal que faz a diferença, inclusive na parte social, que é o nosso intuito também, mostrar a você que tem vontade de entrar no meio automobilístico dos 4x4. Para convidar, e chamamos aqui nosso amigo Humberto Campos, ele representa aqui o Campina 4x4, e Abraão Luiz, o nosso querido Abraão aí do PB Trilha, que faz aí essas trilhas maravilhosas, que faz com que você se contemple cada vez mais com o automobilismo. Meu amigo Humberto, seja muito bem-vindo. Como é que está o Campina 4x4? Boa noite, meu amigo Preguinho. Boa noite, Ronald. Boa noite, público. O Campina 4x4 é um grupo de amigos que surgiu em 2017, em continuação ao Jeep Camp, que foi um dos primeiros Jeep Clubes da Paraíba, fundado em 1991. O Campina 4x4 tem o intuito de reunir os amigos. A gente tem uma pista de off-road que fica ali no Complexo Aloysio Campos, e a gente faz brincadeiras lá, tem um circuito, e a gente participa também do Campeonato Paraibano de off-road, fora de estrada, que tem várias etapas na Paraíba. Tem João Pessoa, Picuí, Congo, Areia, Bananeiras, João Pessoa e Lucena. E são provas de obstáculos e de velocidade também. E a gente tem a premiação por categorias. E os pilotos fazem a trilha geralmente no sábado, e no domingo fazem a prova de velocidade e obstáculos. Também aqui fazendo presença nosso amigo Abraão Luiz, ele representa o PB Trilha, esse segmento tão, às vezes, nem desconhecido. Às vezes o pessoal acha que 4x4 tem que ter aqueles carrões, né, para praticar, tem que ter aquela especialidade e tal. Mas está aqui o Abraão, ó, ele que promove aí passeios, inclusive durante o ano inteiro, não só passeios para você que curte trilha, mas passeios familiares. Abraão, seja muito bem-vindo. Como é que está o PB Trilha? Boa noite, nosso amigo Preguinho, boa noite, Ronald, boa noite a todos, pessoal, galera da trilha aí, off-road, na veia, né? Nós somos PB Trilha, né? Somos aqui de Campina Grande e temos o nosso grupo off-road desde 1996, e iniciamos primeiramente com a parte de bicicleta, bicicross naquele tempo. Inclusive no Campestre tinha uma pista de bicicross, antigamente a gente brincava lá também. Depois partimos para moto, ainda hoje fazemos alguns passeios de moto, inclusive expedições também. E hoje a gente abrangeu para a modalidade 4x4. O que é o off-road 4x4? É uma modalidade que você pode conhecer a parte do interior, as partes que de mais difícil acesso. E ao invés de você brincar sozinho em cima de uma moto, em cima de uma bicicleta, você tem a oportunidade de levar a sua família, de levar a sua esposa, de levar seu filho, de fazer um passeio, mostrar montanhas, mostrar cachoeiras, inclusive algumas partes na parte do litoral, dunas, passeios de rios, lagoas. Isso a gente do PB Trilha. Nós hoje temos um Instagram com mais de 15.200 seguidores, e promovemos passeios, expedições para levar justamente as famílias para conhecer esses locais de difícil acesso. Campina 4x4 e PB Trilha, hoje nós somos praticamente um grupo só. Somos praticamente todos unidos em prol do off-road. A gente sempre está passeando, tanto na modalidade mais extrema, como em passeios. Hoje, quem não tem um 4x4? Muita gente tem um 4x4 em Campina Grande, compra seu carro lá na concessionária ou até mesmo usado, e não tem a oportunidade de utilizar essa ferramenta tão especial que é um 4x4. Então quer dizer que também existe aquele camarada que compra para
somente inglês vê, não usa. Justamente. A nossa proposta é essa. Você tem um 4x4, você que tem uma ferramenta que comprou e não utilizou, venha passear conosco. Entre lá no nosso Instagram, @pbtrilha, e venha conhecer, fale no direct, ou no Campina 4x4 também tem um Instagram, converse com o nosso amigo Humberto, eu me chamo Abraão. Vamos usar essa ferramenta que você tem, vamos para a trilha, levar a família para passear. Não é verdade? Humberto, muito massa. Fazer trilha é conhecer o desconhecido, não é? Com certeza. A gente nunca imaginava, por exemplo, quem faz trilha de carro, dos 4x4, às vezes se passa, rapaz, eu nunca imaginava estar aqui. Às vezes o cara não vai para um passeio como vocês promovem direto, porque às vezes se acomoda, não é? Qual é a sua mensagem do Campina 4x4 para aquelas pessoas que querem praticar, mas ao mesmo tempo ficam um pouco inimigos ao não conhecer um grupo como vocês? O pessoal tem assim, um certo tabu, pensando que vai quebrar o carro, que vai ser extremo, mas a gente tem vários tipos de trilhas ao redor aqui. Ao redor de Campina tem vários graus de dificuldade. Então, para quem está começando, a gente procura fazer um passeio mais leve, um passeio mais tipo estradão, só para ele ver as belezas naturais e ligar um pouco o 4x4, até porque se você não ligar, vai enferrujar e vai quebrar. Entendeu? E ferrou de quebra, né? Exato. Uma pergunta, me diga só uma coisa. Vocês têm ido para outros estados? Porque nós estivemos recentemente em Barra do Cunhaú e nos disseram lá que a galera dos jipeiros, quando chegam lá, movimentam a cidade de cima a baixo e de baixo a cima. E eu gostaria de saber se vocês têm já essa prática de fazerem aí expedições, né, pelo Nordeste, coisas lindas. Eu não sei se vocês já foram em Barra do Cunhaú, mas é um negócio paradisíaco, é fantástico. São imagens que a gente nunca mais vai esquecer. Fazemos sim, com certeza nós estamos um pouco parados nesse momento por questão da pandemia e evitar aglomerações, mas a gente sempre tem nosso calendário que é divulgado anualmente com os passeios e expedições. Inclusive nós temos percursos que saímos aqui de Campina Grande até Galinhos, lá no Rio Grande do Norte, 100% off-road. A gente vai sempre buscando trilhas, buscando percursos de mais difícil acesso, que ninguém chega em um carro comum, mas que também tem a praticidade de você utilizar o seu 4x4 todo original, sem precisar de maiores modificações. Como nosso amigo Humberto falou aqui, existe a modalidade extrema, que aí necessita de carros mais preparados, mas também nós fazemos a modalidade de passeios, que é justamente questão de família, levar o pessoal para passear. E a questão, como nosso amigo Preguinho falou, do social, nós sempre fazemos anualmente. Fizemos agora há pouco a trilha solidária, a gente arrecada alimentos, arrecada doações, cobertores, até quem não pode doar, que está distante, alguma coisa, doa, até a gente disponibiliza contas para depositar em valores que a gente possa comprar e levar para as pessoas mais necessitadas, aquelas pessoas carentes que moram na região da zona rural, de difícil acesso, a gente sempre leva essa oportunidade até esse pessoal. Você tocou num ponto interessante aí, não é? Existe aquele esporte que naturalmente o homem faz e a mulher detesta, não é? Ou se não, vice-versa, né? A mulher faz e o cara detesta. A gente no ciclismo, a gente vê uma coisa muito bacana e eu creio que é um exemplo. O camarada não é ciclista, Suzana, né? Do BRs e trilhas, né? Um caso muito massa. O cara não é ciclista, camarada vai para João Pessoa e aí a esposa sai daqui para João Pessoa de bike. Eu gostaria de saber o seguinte, lá ele tem todo o apoio. Eu gostaria de saber como é que está essa DR, né? Como é que acontece essa DR entre família, o camarada pegar um Jeep, 4x4, sair aí pelas quebradas, como é que a coisa tem tensionado aí? Tem tensionado ou não? Ronald, nas trilhas pesadas, algumas mulheres não gostam de ir, porque não tem hora para voltar, né? Mas já nos passeios, as mulheres adoram, as crianças adoram principalmente, porque a gente vai para cachoeiras, a gente vai para açudes, e até para a beira de praia também, né? No caso do PB Trilha, que ele faz expedições, para inclusive para Pipa, para Barra do Cunhaú, Sagi, mas nas trilhas pesadas as mulheres realmente não gostam muito. É muita adrenalina, né? Exato, é muita adrenalina. Inclusive, pessoal, recentemente, foi um caso, ano passado, o Campina Grande sediou um dos maiores ralis do Brasil.
Teve presente aí, ó, essa galera 4x4 de Campina, PB Trilha e outras trilhas também que fazem parte, dando apoio a esse pessoal que vem de outros estados. São referências para o âmbito nacional. Eu acho que o Rally, ele é um dos maiores do Brasil, não é? Se eu não me engano, o RN... Isso, o RN 1500 é um dos rallies mais antigos, desde 1994, salvo engano. 91 ou 94, não estou lembrado agora. Mas ele é um pré-treino para o Rally dos Sertões, entendeu? E para o Paris-Dakar também. Alguns vêm treinar aqui para ir para os Sertões e depois para o Paris-Dakar. Muitas equipes. E a gente fez esse apoio daqui até... Fizemos daqui da região até a região de Parelhas, fazendo os bloqueios de vias e dando apoio aos pilotos. Outra coisa aqui, já para a gente sinalizar para você que tem interesse em participar dessa categoria do automobilismo 4x4, que eu sou apaixonado, não é? Sou apaixonado por trilho, por 4x4, seja o que for. Como é que está a questão de associações? Vocês têm associação que dá respaldo jurídico sobre o esporte? Como eu disse, o Jeep Camp, ele foi fundado em 91. Tem os associados, só que no momento ele tá suspenso por conta da pandemia, não está tendo os eventos. Mas aí a gente tem o grupo de WhatsApp, que tem 143 pessoas hoje, foi fundado em 2017, dando continuidade ao Jeep Camp. E a gente, quando tem eventos, a gente pede o apoio do nosso amigo Preguinho, com a Asper, né, que é a Associação de Esportes Radicais, né? Exatamente. A Asper aí dando todo apoio a vocês que curtem também. Saiba que o pessoal aqui não é simplesmente pegar um carro e ir para as trilhas, não. Existe um procedimento de organização, existe um procedimento, o pessoal com os rádios para organizar. Tudo isso leva, obviamente, a vocês entenderem que existem aí vidas. E as vidas devem ser automaticamente, né, voltadas para o nosso bem principal. Abraão, me fala aí como é que está o nosso calendário e contatos para o pessoal que quer participar do PB Trilha. Preguinho, em relação ao calendário, esse ano a gente ainda não divulgou pela questão da pandemia, né? Estamos tentando fazer só o trabalho social, alguns passeios com poucos integrantes e levando para aquela sociedade mais carente, sempre que a gente pode, alguns alimentos, algumas doações para ajudar esse pessoal da zona rural, né? Nós, em relação à associação, nós não somos associação, PB Trilha é marca registrada no INPI, mas nós somos verdadeiros irmanados sobre rodas. Como o próprio nome já fala, né? Como todo o off-road em geral, bicicleta, moto, carro, somos todos irmãos, todos unidos em prol do off-road. E o importante é esse, um ajudar o outro e todos juntos sempre ajudando o próximo. Graças a Deus o propósito do off-road sempre foi esse, tentar unir cada vez mais as pessoas. E se eu quiser acessar lá o Instagram do PB Trilha, como é que eu chego lá? Aí você acessa @PBTrilha no Instagram. Hoje nós temos 15.200 seguidores e temos também no TikTok, é só pesquisar também @PBTrilha, hoje nós estamos com mais de 48 mil seguidores lá, sempre a gente faz uns vídeos divulgando com os áudios, fazendo aquela brincadeira do off-road, né, para juntar a galera e dar risada. Tive a oportunidade de ver os TikTok lá de Abraão, é sensacional. Abraão, como é que faz para a gente entrar em contato com o PB Trilha? Preguinho, PB Trilha, como a gente falou anteriormente, em questão de associação, nós não somos uma associação. Nós somos um grupo de amigos, inclusive PB Trilha hoje é marca registrada no INPI, e nós temos o nosso contato direto no Instagram, que é @PBTrilha. Hoje nós temos mais de 15.200 seguidores e temos também o TikTok, @PBTrilha. Você pesquisa lá e vai ver os vídeos com as brincadeiras que a gente faz, as narrações do mundo off-road, né? Inclusive, se você tiver a oportunidade de ver os TikTok do PB Trilha, você vai amar, né? São as pegadinhas. É basicamente as pegadinhas, né? E como somos irmanados sobre rodas, o nosso intuito é justamente esse, independente de moto, bicicleta, 4x4, nós somos off-road, somos irmãos. O nosso objetivo é juntar a galera para curtir o off-road e fazer o bem a quem travou. Abraão, me diz uma coisa, o custo disso é caro, esse esporte? Veja só, questão de custo,
O 4x4 ele tem um custo bem mais elevado do que moto, do que bicicleta, né? Bicicleta nem tanto, porque até porque a gente sabe que tem umas bicicletas aí bem caras, com um custo bem elevado. Se você quiser gastar e procurar com o que gastar, com certeza você vai gastar. Mas o custo do 4x4 é o quê? Manutenção. Dependendo do carro que você tenha e do uso que você faça, consequentemente você vai gastar com mais manutenção. Mas qualquer pessoa que tiver um 4x4 todo original, um 4x4 comum, dá para você utilizar o seu 4x4 e ir passear com a gente em trilhas leves e conhecer lugares aí maravilhosos, principalmente na região litoral paraibana. Humberto, contato do Campina 4x4, como é que a gente faz? Nosso Instagram é @campina4x4. @campina4x4. Beleza. Geralmente estão se encontrando aonde no final de semana para dar aquela volta? A gente, como a gente disse anteriormente, a gente tem uma pista de off-road ali no Aloysio Campos, onde a gente se reúne, brinca com os carros, faz churrasco, joga o papo, conversa fora, né? E as crianças ficam brincando, a gente leva comida, jogam bola lá, tem brincadeira para todo mundo, para gente grande e para gente pequena. A gente se comunica principalmente pelo Instagram, pelas redes sociais, né? Principalmente, Preguinho, um detalhe importante no 4x4 é a chuva. Choveu, pode ser dia de semana, fica todo mundo se coçando, querendo brincar na lama. A gente se comunica, vamos, junta 2, 4, 5, de repente tem 10 ali e a gente vai sapatear aí dentro das lamas aí na nossa zona rural. E existe esse encontro entre vocês, mesmo sendo de clubes diferentes, existe esse congraçamento? Sim, hoje nós somos praticamente um grupo só de amigos. Nós fazemos parte dos mesmos grupos e estamos sempre presentes, brincando, fazendo valer a bandeira do off-road na Paraíba. Isso, a gente faz eventos juntos, como o Abraão falou anteriormente, a gente tem a Trilha Solidária, que junta os dois grupos e faz esse trabalho social aonde carros normais não conseguem chegar. E o lema do 4x4 é que ninguém fica para trás. A gente, se quebrou um carro, todo mundo procura ajudar, todo mundo, se torou um parafuso, cada um tira um de um carro e bota, e ninguém fica para trás. Esse é o lema. Nós temos alguns eventos. Por conta dessa pandemia, a gente está um pouco mais reservado e cauteloso, mas nós temos eventos anuais, tipo São João. O nosso tradicional São João aqui em Campina Grande, nós temos o Arraiá do PB Trilha, que a gente puxa uma trilha na zona rural de Campina Grande, parando normalmente em uma fazenda ou em algum lugar específico, onde a gente coloca uma banda para tocar e faz a nossa festa de confraternização. E também temos o carnaval, o tradicional carnaval do PB Trilha. Esse ano a gente fez bem reduzido pela questão da pandemia, com todos os cuidados e cautelas necessárias para evitar a contaminação do coronavírus. E sempre estamos divulgando aí o nosso calendário, tanto do PB Trilha quanto do Campina 4x4, que tem o calendário anual também das trilhas e eventos. Vai curtir trilha, seja 4x4, seja Campina 4x4, seja PB Trilha. Não esquece, se nutra, e para se nutrir melhor com goma serrana. E aí, Ronald? Com certeza, Preguinho. Sem nutrição, sem saúde, não há automobilismo, não há ciclismo. Você comendo goma serrana, farinha serrana, tapioca serrana, com certeza você vai muito mais longe. Com saúde. E isso a Goma Serrana traz com qualidade. Uma empresa paraibana exportando para o Brasil e brevemente também para o mundo. Goma Serrana, programa Irmanados, fazendo a diferença pela saúde do nosso povo.
Daqui a pouco você vai ver imagens fantásticas de Barra do Cunhaú. O galera poderosa do Bike Lama lá de Canguaretama. Gente impedível. Guarda aí, quem tiver miopia, catarata, astigmatismo, tudo vai, porque esse montão, esse Bike Lama é muito top. Nosso amigo Bebel, satisfação em tê-lo aqui, não é? Bebel que nos ajuda aqui no programa Irmandade sobre Rodas. Bebel, a gente vem observando aí recentemente que o ciclismo vem fazendo parte da filosofia de vida das pessoas. A gente vem acompanhando aí diariamente, inclusive na questão da mobilidade urbana, não é? Eu queria saber de você, já que você representa um grupo de ciclistas, como é que você vê a importância do ciclismo como pessoa, a mudança da pessoa, não só no físico, mas também no pessoal? Da mentalidade em si, né? É, a gente acha que a bicicleta ela tem feito grandes mudanças na vida da gente. Até mesmo você vê um ciclista pedalando é diferente, né? Você passa, não sei se as meninas vão concordar comigo, você não passa de carro dando bom dia a ninguém, mas você passa por um ciclista, o ciclista é bom dia, boa tarde, boa noite, né? E é todo mundo rindo, o seu alto astral melhora, a sua como é que se diz, seu bom humor melhora, né? Tudo melhora. Muito bem. Cristiane, que é do Pedal do Campestre, For Bikes. Oi. Eu vi agora que você acabou de falar que prefere, às vezes, fazer trilha, né? De bicicleta, o pessoal logo cedo. É, a gente faz. Como é que você está vendo não só a segurança do piloto, do ciclista aí, o da utilização do capacete, o equipamento de segurança próprio, mas como é que você está vendo a questão da segurança nos lugares que vocês vão? Olha, eu nunca presenciei situações perigosas assim com relação à segurança, não. A gente pedala em grupo, o grupo não fica só, a gente não fica só. E eu nunca... Já pedala há um bom tempo e nunca aconteceu. Eu tenho conhecimento de casos, mas comigo nunca aconteceu, com o grupo também nunca aconteceu. Sempre foi muito tranquilo o pedal. A gente tem, assim, mantém os cuidados necessários, não pedala sozinho, não passa em alguns pontos pessoas sozinhas, está sempre acompanhado. Então, eu não tenho muita queixa disso, não. Eu acho até que, inclusive, eu acho até que houve uma redução com relação a essa questão de assalto, digamos assim. Porque antigamente nós ouvíamos mais. Eu não sei se as pessoas deixaram mais de contar ou se realmente houve uma redução. Porque tem isso, tem gente também que não conta, entendeu? Tem gente que guarda para si, não espalha muito para não causar temor nas outras pessoas e acabar complicando o andamento do esporte. Tem isso. Célia, me diz uma coisa. A questão associativa com outros grupos, você tem procurado, né, trazer outros grupos para o seu ou cada um está na sua sem essa interatividade maior? Olha, na verdade, Bebel mesmo, o grupo dele é Brothers, e ele está também no meu. Então, a gente sempre procura a união, a gente sempre procura amizade, fortalecer isso, porque a gente sempre precisa um do outro, né? De qualquer forma. Então, eu acho muito interessante isso. Existe, então, essa fluidez, né? O cara é quase um onipresente. Ele está aqui, ali e acolá. É. Muito bacana isso, né? Porque no motociclismo, a gente precisa até desenvolver mais isso, né? Que às vezes o camarada está mais ali do que a... Não tem essa interatividade tão grande quanto a gente vê hoje no ciclismo. Não é? Porque, pelo que eu entendo, não existe essa oficialização. Eu sou brother, então somente brother. Uhum. Não, vocês estão sempre juntos. Sempre isso é interagindo. Muito bacana. Sempre interagindo. E aconteceu até, não foi? Uma vez que ele entrou num single track lá, e a mulher dele estava com a gente assim, porque eu estava no meu grupo, a gente se encontrou. Não foi, Bebel? Foi por um acaso, né? E foi tudo por acaso, e a mulher dele furou o pneu dela e a gente estava lá para ajudar. E o maridão aqui não estava na hora, porque tinha feito um single track, deixou a mulher com os outros. Aí, mas muito bem cuidada. É,
Isso aí ele ia passando, viu o pneu furado dela e, enfim, acabou ajudando. E eu que, no meu grupo que estava com outra turma, acabei não estando lá para dar esse suporte. Mas, assim, a gente sempre consegue fazer essa interatividade de forma bem espontânea. Eu mesmo estou nos 5, 6 grupos, no mínimo, e sempre, quando posso, a gente sempre troca essas experiências, né? É muito bom, é muito interessante isso. Eu acho muito importante isso, a solidariedade, certo? E a gente está sempre ajudando e sempre recebendo também ajuda. E eu também acho também importante, quando a gente não está conseguindo chegar lá onde a gente quer chegar, e sempre ter alguém para ajudar a gente. Vamos dizer, eu vou para um pedal longo, como eu já fui, como eu já sofri, como já peguei ladeira, entendeu? E ter pessoas que ajudem você. E diga para você assim, você consegue. Porque é bom ouvir isso. Quando eu fui para João Pessoa, que eu fui pedalando, que eu pensei que eu não fosse superar, e quando eu estava chegando já no Planalto, eu queria desistir. Eu queria entrar num carro de apoio. Mas, no meu grupo, o pessoal chegou para mim e disse, você consegue, eu consegui. Então, é bom a gente sempre ouvir coisas boas. E sempre ajudar e ser ajudado. Eu acho isso muito importante. Isso faz parte do meu pedal. A gente ser assim. Muito bacana. Inclusive, vocês vão ver, né, nessa cobertura que nós fizemos lá do Bike Lama, um momento lindo, onde uma bicicleta quebra e todo mundo parece abelhas, né? Abelhas ali, todo mundo ajudando, todo mundo participando. Então, quando a gente vê essa solidariedade humana, isso traz para a gente a esperança de vermos um mundo melhor, de pessoas melhores, mais solidárias, né? Mais ali trazendo a amizade, o respeito. Né? Isso é muito bacana. É muito gratificante, inclusive, agradecendo de coração a todos vocês que fazem presença aqui no nosso programa, tá certo? É sempre muito bom estar divulgando esporte, é sempre muito bom estar divulgando ciclismo, automobilismo, seja o departamento qual for. Essa é a função do nosso Irmanado Sobre Rodas. Agradecendo aqui o nosso amigo Bebel, agradecendo também a Célia, a Cristiane, tá certo? E eu estou, assim, bastante satisfeito com a abertura que o clube, né, abre para as pessoas que têm essa oportunidade. Isso é muito bom. Saber que as pessoas também se envolvem num propósito só. E agora, fechando a noite, né? Vamos trazer exatamente agora o Flávio Evangelista, que filmou tudo lá em Barra. Ó, gente, que saudade eu tenho de Barra do Cunhaú. Galera do Bike Lama, desafio lançado. Queremos ver vocês aqui também em Campina Grande. Quem sabe? Sim, sim. Você aposta, Bebel? Com certeza. Vai dar apoio? Com certeza. Então, galera, curtam já! Barra do Cunhaú, pedal Bike Lama, 14 anos de pedal. Aê, galera do Irmanado Sobre Rodas, estamos aqui na pousada Vila da Barra, quando não mais que de repente surge um clube de ciclismo muito top, que você vai conhecer agora no nosso Irmanado Sobre Rodas. Há 14 anos, no município de Canguaretama, Rio Grande do Norte, o grupo ciclístico Bike Lama reúne entusiastas e adeptos do pedal, que semanalmente promovem passeios que chegam a reunir cerca de 70 participantes. Assim como no motociclismo, a irmandade e a parceria estão sempre presentes em todos os momentos. E é nesse clima de união que essa galera levou nossa equipe a lugares paradisíacos do litoral sul potiguar.
diz uma coisa, Augusto, como é que surge a ideia e o que é que vocês têm feito durante esses 14 longos anos de muita estrada? Pedais, né? Graças a Deus, pelo Pernambuco, né? Recife, Alagoas, né? Arapiraca, a gente já fomos também. Rio Grande do Norte, Paraíba. E final de semana, né? Domingo, pedal aí em outra cidade vizinha aqui da nossa região de Canguaretama, né? Top mesmo de verdade. Augusto, me diz uma coisa, são quantos componentes desse top clube? Rapaz, são mais em média de 70 ou mais já, porque muitos começam e dá uma paradazinha, depois volta de novo e assim tem pedal que... Pronto, hoje deu quase 40 pessoas hoje, né? Uma coisa que eu achei fantástico é como a coisa é miscigenada, galera. Tem cara jovem, tem guria, tem cara de meia idade, eu vi até vovô. Me senti, cara, inspirado a voltar para o ciclismo. Como é que tem sido essa questão de homens e mulheres no Bike Lama? É muito importante, assim, não tem esse negócio. Tem, por exemplo, eu mesmo tenho, eu pedalo a minha esposa, minha filha está comigo pedalando, ela tem 14 anos. É, tem meu irmão que já pedalou, deu uma paradazinha também. Família também, por exemplo, tem seu Edson, um exemplo, que nem eu sou. Sou de idade, já tem seus quase 60 anos, tá com seu filho, sua filha, pedalando com a gente. A gente tem um projeto também muito importante, Pedal Kid, e estamos incentivando as crianças já a pedalar também com a gente também. A gente tem um grupo de Pedal Kid. Eles pedalam no sábado, pela manhã. Serafa e Chiquinha. Chiquinha é uma da toma conta dessa área aí com o Serafa. Pedal Kid. Muito top, você vê já fazendo nova geração de ciclismo. Nova geração de ciclismo. O que é que é preciso fazer para se tornar um irmão do Bike Lama? Do Bike Lama, você que quer vir participar do grupo, é só vem, fala comigo. Você tem que comprar, ter sua bike, não interessa o modelo da bike, né? Depende das suas condições financeiras. O ideal é capacete, luva, tênis, só. E aí vamos pedalada. Então quer dizer, assim como no motociclismo, não tem cilindrada no motociclismo? Não. Também não tem nível de bicicleta, não, condições não, de bicicleta? Não, não tem. Inclusive, quando antes de 2007, o grupo, antes de formar o grupo mesmo, a gente começou, os meninos formaram ele, era bike velha, não tinha freio, era bike de ferro, não, era 26, né, daquela época. E hoje, graças a Deus, vai evoluindo, né? As coisas vão evoluindo, né? O ciclismo é uma família, né? Cada vez está crescendo. Vem crescendo cada ano. A gente vai conhecendo novos amigos. E eu sempre digo que o ciclismo para mim é uma família. Então, Chiquinha, diz aí, como é o trabalho que vocês fazem na questão da prevenção de problemas com o ciclismo e os ciclistas? Geralmente é com a orientação. Antes de iniciar, o certo é você fazer uma avaliação médica, né? Procurar o cardiologista, exame de sangue, para ver se está óbito a praticar o exercício. E quando tem grandes eventos, temos uma equipe de apoio, que é a ambulância, tem também a nossa enfermeira Márcia, que não está aqui hoje, que nós duas ficamos responsáveis, para o apoio, se alguém passar mal, tem uma queda de pressão, a gente está com todo o equipamento que é para olhar a glicemia, a pressão, fazer alguns exercícios de primeiros socorros, para assim dar assistência para o evento continuar. Você me disse que salvou a vida de um ciclista. Como é que foi isso? Sim, tivemos um evento esse ano, não foi? Esse ano, em abril. E o evento de grande porte, o sol muito quente. Acontece, viu, gente? Acontece. É normal pelo esforço, pelo sol. E tivemos um senhor que se sentiu mal, mas imediatamente a equipe de apoio estava e encaminhamos ele para um hospital próximo, que foi ali em Vila Flor, e demos todas as assistências. E assim, graças a Deus, salvamos uma vida, porque ele teve um início de infarto, mas na hora H a gente prestou toda a assistência, levou para o hospital, ele foi encaminhado e fez todo o procedimento e hoje está contando a história e até já agradeceu ao grupo. Tá vendo, galera? Ciclismo também é responsabilidade. Cuida do seu coração, cuida da tua saúde, para que você possa ter
centenas e milhares de quilômetros na sua bike. Valeu, Chiquinha! E aí, galera, o que é bom dura pouco. Acabou essa semana, mas próxima semana tem mais. Irmanados sobre rodas, automobilismo, ciclismo, ciclismo, automobilismo, toda quinta-feira, TV Nordestina, trazendo o que há de melhor para você. Prego, até quinta, juntos, misturados e irmanados, sempre. Valeu!